You know, I can eat a peach for hours. Nova Pinta House Boutique. Uma marota cerveja com o doce sabor do pêssego fumado, feita com reais e marotos pêssegos assados num escaldante fogo. Apreciem como as sensuais chamas se insinuam à volta do maroto pêssego. Nova Boutique da Pinta House. És um pêssego tostado, não és?